nós havíamos solicitado a prisão a partir do levantamento, desde a semana passada, já havia sido pedida a prisão temporária de pai e filho, e imediatamente havia sido concedida pelo juízo em face das provas que foram colhidas naquele momento. Posteriormente, com a oitiva da vítima e com a indicação de mais duas pessoas, certo, que em tese teriam praticado o crime, uma delas é o sobrinho, foi aí que foi pedida a prisão temporária desses outros dois. Um deles foi deferido e o outro não foi deferido, que continua ainda sob investigação. E nessa manhã, juntando as três prisões que foram deferidas pelo juízo da comarca de Santa Bárbara do Oeste, foi dado cumprimento aí à prisão de pai e filho na cidade de Santa Bárbara do Oeste, na cidade de Nova Odessa, e do sobrinho na cidade de Santa Bárbara do Oeste.